Olá, tudo bem? Eu sou o Jim e você está no canal Vagabundo Iluminado. Hoje eu vim mostrar um livro que eu acabo de receber. Está até no plástico ainda, ó. É um livro capa dura. Eu não abri, obviamente, só abri o envelope, rasguei e veio com o plástico bolha, que é muito bom, que por acaso já estourei um pouquinho. Que isso acalma. Então vamos. Primeiro eu vou abrir o livro. É o celular tocando. Olha lá. Desculpem por isso. É um livro infantil e de uma autora. Eu não sabia que era autora, mas é uma pessoa muito legal com quem eu tenho conversado. E é Tatuí, o príncipe dos palmitos. O menino Tatuí vive por aí. Ele é um picolezeiro encantado que mora na cidade das flores, espalhando picolés de alegria junto com seu amigo Hana, uma aranha que mora no seu boné e vive imitando gente. Os picolés do Tatuí são feitos de flores e contêm felicidade de tatuís. Tatuís são seres pequeninos que nascem nos brotos das árvores de palmito, sopram bolhas de alegria e distribuem alegria por onde passam, espalham sorrisos, risadas e gargalhadas. Cuidado onde pisa. Qualquer um que pisar nas pegadas dos tatuís dá risada por nada e pode até fazer xixi de tanto rir. Isso está escrito aqui na contracapa. Tatuí, o Príncipe dos Palmitos, lançado pela Unluz, de autoria de Luciane do Nascimento, com desenhos de Humberto Soares, ilustrações de Humberto Soares. É um livro muito bonito. Ó, tem uma apresentação. Nossa! Que lindo, Lu! Que lindo, lindo, lindo! Vou mostrar algumas figuras. Olha que legal. Olha. Irei ler, não só irei ler, como depois irei passar para algumas pessoas que eu tenho certeza que vão gostar também. Tá? Que são os meus sobrinhos. Esse livro foi publicado com patrocínio da Prefeitura Municipal de Joinville e da Fundação Cultural de Joinville por meio do Mecenato Municipal de Incentivo à Cultura de 2009. Tá? Isso é extremamente importante a gente salientar, o apoio que alguns governos dão aos seus artistas de uma forma extremamente importante mesmo e de retorno. Tá? É o retorno que eles dão à sociedade. Algumas pessoas acham que eles nos fazem um favor, digo nos, e quando eu digo nos é a respeito de nós artistas, escritores, tudo, mas não é favor algum não, tá? O governo tem que apoiar, sim, de formas múltiplas, a arte que é feita no seu país, na sua cidade. Olha que lindo. Então, eu, enquanto leitor, agradeço ao Sistema Municipal de Desenvolvimento pela Cultura, Fundação Cultural de Joinville, à Prefeitura de Joinville e à Unluz. Vou deixar o link para você conhecer melhor o livro, o link na descrição desse vídeo. Se você quiser conhecer melhor o trabalho da Luciane do Nascimento, leia Tatuí, o Príncipe dos Palmitos. Eu vou ficando por aqui e volto num próximo vídeo. Até mais!